Em que aspecto a experiência de vocês estudando fora, né, estudando nos países que vocês estudaram, mas eu vejo também que vocês viajaram, acho que estudar não é necessariamente o país que vocês viveram, foi fundamental para formar, né, para a arte de vocês, para o que vocês produzem hoje em dia. A minha primeira formação é Relações Públicas. Eu venho da área de comunicação, trabalhei 16 anos no setor, e é engraçado porque eu trabalhei no setor aqui também. E essa transição para dar aulas, né? Eu já era professora, mas de maneira muito informal no Brasil. Essa transição, quando eu vim para cá, eu vi que dá para você não fazer só uma coisa. E quando você se limita, não sei, me parecia. No meu caso, tá? Eu vou dar um exemplo muito pessoal. Me parecia muito limitante que eu pudesse e que eu tivesse que fazer somente uma coisa para eu viver. E hoje eu vejo que eu posso fazer coisas diferentes. Gente, eu tenho um podcast, eu tenho um blog colaborativo, eu tenho o meu blog, tem as aulas, eu faço traduções e ainda faço comida, sabe? Não é aquela coisa estressante que eu falo, gente, agora o que eu faço da minha vida? Não, são processos de criação. Eu acabei de dar uma aula agora e a gente estava falando sobre a maternidade, né? Eu não sou mãe, mas eu me sinto maternando todas as vezes que eu estou dando aula, porque eu estou fazendo uma coisa que eu estou dando, eu estou doando para as pessoas se transformarem e para depois elas irem embora. Eu quero que os meus alunos sejam temporários. Sabe? É tipo criar o aluno para o mundo, tipo criar filho para o mundo. Então eu vejo esse processo de criação como uma coisa em evolução sempre, né? Então eu acho que se eu não tivesse saído do lugar onde eu estava, que é uma cidade fenomenal, eu amo e odeio São Paulo, posso dizer isso porque eu sou paulistana mesmo. Eu não teria me dado essa oportunidade de ver as coisas dessa maneira. E eu acho que estudar fora te traz essa possibilidade. Tem pessoas que aproveitam e tem pessoas que não aproveitam tanto. Aí já é muito pessoal. Mas tem tantas possibilidades nessa vida, gente, tantas possibilidades.